Salve, salve, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo, Biosito aqui com vocês para trazer mais um episódio da nossa série do Zero ao Mono de Tryndamere. E esse videozão aqui foi gravado lá na live, então cola lá de segunda a sexta a partir das 19 na Roxinha. A gente tá fazendo live todos os dias, tá bem da hora, bem divertido. Um salve para geral do chat. Não esquece de deixar seu gostei, sua inscrição e seu comentário. Eu preciso de achar a Rek'Sai e encher ela de bolacha, velho. Não vai ser pai. Olha ela aí, ó. Vem. Vem, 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 vem. Pô, se o Jace vier, a gente mata, tá? O pai tá de Trinda na kill, rapaziada. Vamos quitando que o pai tá de Trinda na kill, papai. Qual posição? Já começou assim? Rasgando, velho. Joguei uma de Trundle hoje contra a Jax. Amassei. Aí sim, hein? Da hora. Morgue Jungle pelo meme mesmo? Morgana Jungle era bem divertido. Eu gostava também de jogar na época que ela era meta, velho. Gostava, era bem eficiente e era gostosinho mesmo. Você dá um gank assim acertando o quê? Nossa, o laner até tilt. Isso vai ser um grande massacre. Chaco pode dar gank aqui, né? Eu vou deixar ela puxar pra eu não tomar esse gank do Chaco. Só que ela vai pegar nível 2. E aí eu não posso brigar tanto quanto eu gostaria, né? Nossa, ela enche a fúria muito rápido, não? Legal. Dá uma recuadinha aqui, né? Porque o Chaco vai vir aqui muito provavelmente. E eu gastei minhas duas spells. Previsível, Chaquito. Tô 6/3 contra um Chaco que tá 1/6. Caraca, tá amassando, hein, velho. Até hoje, toda semana, né, irmão, velho. A fúria dele tá enchendo muito rápido, mano. Ela não causa tanto dano e enche muito a fúria. Quem dera do Trinda fosse assim, seria tão maravilhoso. Vai tentar divear? Não, né? Ainda tem flash. Como desejar. Um aliado foi eliminado. Essa matchup eu tenho que fazer rei, porque o cara builda muito HP e ele tem muito sustain. Rei bate bem em HP e eu preciso do sustain do rei também pra não ter que gastar tanto Q, velho. Ela nem disfarçou mesmo, ela deixou bem óbvio que o cara tava top. Mas era padrãozinho limpar os três campos e vir também. Já tava ligado.
Desgracei a lane de uma Kali que tá contra uma Malphite. Mas pelo menos a Kali é AP, né, velho? Se o jogo estender, ela consegue matar ele ainda, late game. Vou continuar errando esses meus W assim, vou estar trolando muito, viu, velho? Se eu já tivesse acertado os últimos dois W, eu teria matado ele, velho. Tô jogando igual um idiota, velho. Pelo amor de Deus. E erra W. Foda, velho. Logo o Chaco vai estar topside também, mano. Kartz tem que ultar, mano. Kartz não vai ultar, não? Holy shit, mano. Meu amigo. Opô de nível, pegou muita fúria. Agora eu não vou matar mais, não. O Chaco vai vir aqui, velho. Ulta, Kartz. Ulta, Kartz. Ulta, Kartz. Ulta, Kartz, meu querido. Pro caralho, né, velho? Não, e vai morrer ainda. Legal. Cancelou o recall dele pra morrer bot e tirar o flash da cena do próprio time. É, Kartz. Não parece muito inteligente, não. Vai morrer ainda. Kartz perdeu o jogo agora, nessa play. Nessa playzinha. Perdeu o solo. O problema vai ser quando essa Rake ignorar a lane e começar a dar roaming. Neutralizado. É, se ela fizer isso, eu só dou GG, top. O bagulho é que, tipo assim, o Kartz jogou horrivelmente, tá ligado? Se ele dá B e aperta R, ela só morreria. E a gente não teria tomado 3 kills no bot. E ainda perdeu o flash da cena, tá ligado? Ou seja, ela pode acabar morrendo de novo se o Chaco for bot, né? Péssima play do meu mano Kartz. Taco top. Isso aqui ajuda, né? Ah, não. Pois é, né? Que coisa, não? Esse aqui, porra! Meu Deus do céu, velho. Que cara retardado, velho. Puta que pariu, mano. Nossa senhora, mano. Ô, na moral, ele ainda tá matando o clone, velho. Mano do céu, velho.
foi eliminado. Salve, Videocam, como é que você tá, meu mano? Tranquilão? Tudo certo? De boinha? Salve, MBR, meu mano. De boa? Tudo certo por aí? Como é que vocês estão? Que Karthus ruim, meu Deus, mano. Esse Karthus é nojento, velho. Nojento, nojento, mano. Deve ser a primeira dele de Karthus, pá. Tem que entender, né? Ainda matei o Chaco, né? E fiz a Rek'Sai perder o ult dela. Chaco tá topside aqui no rio. Mas você quer fazer, né, Chaco? Eu tô ligado na sua. E vai fazer, né? Vai fazer. Vapor malvado. Vou deixar a Rek'Sai perdendo uns farms. A Wave tá voltando pra mim mesmo. Não posso contestar de forma alguma porque a gente não vai ter o mid. Ela só tá perdendo farm. O que é bom. Que a Wave vai voltar pra mim de qualquer forma. Ela vai chegar, vai ter que dar um Q ali e vai puxar. Câmera lenta. E ele não fez o bagulho, velho. Meu amigo, mano. Tempero dela, tem pimenta. Tranquilo, meu mano. Tranquilinho. Qual é, Lu? Esse jogo aqui tá sendo jogado no Esmeralda 4. Vocês são muito cegos. Esse cara te chamar alguém de cego é no mínimo irônico, né? Depois do não ult dele no top, aquela hora lá. Quem viu eu dando micrada no W dele, tá? Beitei o knock-up e matei. Top gap. E mete um jungle gap, que noob. Absurdo. Nossa. Cartão, mano. Você tá... Você é... Nossa. Acho que eu não devo nem levar mais nada em que ele fala em consideração, velho. Porque... Meu amigo. Ela vai ter pra aqui... Cadê o TP? TP não, hein, mano. Ela tá bem tanque, bem forte, bem forte. Pior que esse Karthus é bem bagrinho mesmo, mano. Infelizmente, velho. Mas tá de boa, né? O jogo é jogado, mano. Eu tô bem forte, tô dando gap top. Só que é aquilo, mano. Aquela play dele acabou com o bot, velho. Caitlyn tá muito giga. A Jinx ainda volta pro jogo. E a Senna escala também. Só que a torre já foi, né? É, pior que é isso mesmo, mano. Tô 1v9 aqui contra uma Rek'Sai roubada. E ela ainda tá tomando o abisminho, mano. Tá tomando o abisminho. Contra um pobre Tryndamere, ele não consegue desenrolar muito não, viu? Ó, ó. Coisinha no chão, hein, Rek'Sai? Com gank top e tudo, hein, mano? Rapaz! É gap, é? A
Mano, dá pra continuar, dá pra continuar, dá pra continuar. Dá pra continuar, dá pra continuar. É top gap, é top gap, é top gap. Vai tomando hack, sai, vai tomando hack, sai. E a play de Echo? Eu joguei esses tempos atrás de Echo mid aí. Mas o cartão é tão broken que qualquer R bom dele faz ele voltar. Pior que o boneco é forte, mano. Cartas é poderoso, mano. É um boneco forte. O boneco foi feito pra ser forte. Nossa, vou ter que ficar contra a Caitlyn, velho. E Karma? Não dá não, mano. Opa, Karma tá bot pelo menos, né? Se fosse só a Caitlyn... Menos mal. Ué. Nossa, eu tinha batido no verdadeiro. É que eu dei tanto dano que eu não achei que era de verdade, velho. Legal a Jinx pegar essa wave, mas tá bom. Ainda não tá loja as skins de 1º de abril. Twitch Rei Queijão ainda não tá entre nós. essa skin é massa. Eu vi o Jokan que você tinha falado. Eu dei uma olhadinha, da hora demais, mano. Tinder, eu jogo jungle. Bora eu e tu depois? Eu gosto de Trinda jungle também. Eu tô jogando solo hoje, mano. Eu não vou duo, não. Vou lá segurar aquele pateta no top ali, né? Porque se eu não segurar... Pode ser que outros não segurem, né? Eu sou o seu pior pesadelo. Um aliado foi eliminado. Olha quem tá aqui, Karma, é o top gap. Nossa, o Shaka apareceu ali. Nossa, o ult do cara desossou o maluco, velho. Explosão poderosa. Karma é muito chato, né, velho? Eu não vou conseguir pegar ela, eu acho. Peguei. Esse Jace ainda vai morrer pro pai, tá? Ou não, né? Cena papou-lhe ele. Jantou o cara no soco. O Rui tá bem forte, mano. Rek'Sai tá descendo. Eu não tenho ult agora. É meio perigoso. Tem uma chance do Shaco tá por aqui também. Break em pouco tempo, mano. Eu preciso de gastar um dinheiro. O Rui tem TP, né? Ele pode ficar nesse top legal, hein?
Legal, legal. Cadê Drake, né? Vou pegar a press bot ali enquanto a Jinx reseta e a gente vai tá fácil esse Drake, hein? A cena só tem que tomar cuidado, mano. O cara pode sanduíchar ela com a Rek'Sai e a bot lane ali. Tá mid o chá. O Yi vai levar aquela torre ali, tá, véi? Vai pegar muito gold, vai ficar giga biga, mano. A Rek'Sai chegou, ele morre pra Rek'Sai no V1, eu acho. Ele ainda tá correndo, velho. Jace pode vir aqui, né? Ele tá de Electrocute, ele me mata num combo só. Foi mid, maravilha. Você jogou live com o pessoal todos por um? Não tô lembrado. Não. Joguei não. Quando a gente jogou junto foi aquele modo... Foi Worth, eu acho, né? Nesse todos por um aí eu não joguei com a rapaziada, não. Pingaram que ele saiu por baixo, ele saiu por cima, né? Que tristeza. Fechei minha Navori, né? Ok. Vou pro top pegar aquela T2 lá. Abrir o mapa pra nós. Valeu demais, senhor Piaz. Obrigadão por fazer a boa, meu mano. Lembrando, hein, rapaziada. Cada Live Pix aí adiciona tempo. E também Prime adiciona tempo, mano. Então, toma. Uma hora e dois, mano. Obrigadão por fazer a boa, hein, meu velho. Tamo junto demais. Brindle é o melhor split pusher do LoL? Não acho, mano. Eu acho split pusher em si, o Yorick o melhor que ele, por exemplo. O Yorick é bem forte. Nossa, ele pegou pra trás aí. Ele fez isso sem querer, tá? Eu vou dar slow nele, mano. Vou só ficar atrasando esse cara enquanto meu time leva as coisas. Sua equipe destruiu uma torre. Ô louco, vai comprar? Legal. Tarts morreu? Holy shit. Didi, né, mano? Pegou o bonecão do meta e tomou gap, velho. Como é gostoso jogar de Morgue Jungle e anular o cara mais forte do time inimigo? Aí sim, mano. Morgana é forte, velho. Também gosto. Triste, velho. Eu vou reportar esse Karthus porque ele é bem... Ele não jogou nada e ainda tá conseguindo ter a capacidade de dar rage, velho. O cara não percebe que ele literalmente perdeu o bot solo. E poderia ter... dificultado os outros jogos. Ô, louco! Valeu demais, meu mano. O Jonathan também escorregou o bombom aí. E a gente vai adicionar mais tempo. 59, sobe 5, vai 4, sobe pra lá, sobe pra cá. 1 e 5. Toma. Brigadão, hein, mano, por fazer a boa. Ferraz, Jonathan, monstro. Boa noite, meu mano Ferraz. Tranquilinho? Tudo certo? De buenas? Morreu de susto dos minions? Então, eu não sei do que aquele Karthus morreu no top, velho. Será que ele tomou uma bolota do Jace? Mas ele tinha bastante HP, né, velho? Estranho, mano. Estranho, muito estranho.
Vou lá pro bot, velho. Só falta lá, né? Mas o que eu fiz que essa Rek'Sai também, viu? Não tá escrito nos livros de história o gap que esse malandro tomou, velho. E ele buildou mal. Ele fez semblante pra potencializar a cura e pra tentar parar um pouco o rei. Só que ele já tava atrás. Ele só continuou sendo engolido infinito. No top. Boa sorte. Ela tá aqui, ó. Ela tá aqui, ó. Olha ela aí, ó. Junto com a Carminha, hein? Com a Carminha ela vai ter coragem, ó. Carminha voltou pro mid. Tá dançando um break. Tiltou legal. Tentar dar mais um slow aqui pra minha gente bater legal. Legal. Legal, legal. Limpou. Ih, o Shaco tá ali, viu? Não consigo pular a parede ainda. Vem, Jason, vem, Jason. Ai, meu Deus, velho. Nice, nice, nice. Jinx resetou, sai da frente mesmo, mano. Ela sai correndo igual um maluco, velho. E um salve especial pros membros que ajudam demais esse canal. Pros bandindins Elifas, Salles, Maxwell, Eder Christian, Alex Bonetti, Vitão, Matheus Moreira, Challenger Replays e Wallace Lima, Iago Henrique, pros monges Ferraz e Luiz Valenciano e pros mágicos Henrique Rojas, Ramon e Fernando Stork. Obrigadão, vocês me ajudam demais, pessoal. E vira membro vocês também, seus bandindins.